Satraque, Mesaque, Abidinego. Você já ouviu falar em Satraque, Mesaque, Abidinego? Então abra a porta pra que eu possa entrar com meu som, meu refúgio, minha fortaleza. Atravessavam Saara a camelo, rumo ao reino do Mali, a riqueza dourada da África. Mercadores viajantes, muçulmanos, atravessavam Saara a camelo em troca de artigos de couro, escravos de ouro. O Oriente Médio muçulmano e a Europa cristã dependiam do ouro africano. Mansa, Musa do Mali, Mansa, Musa do Mali, Mansa, Musa do Mali, Mansa, o rei Mali, Mansa, Musa. Foi em busca de santo lugar na seca. Levou tanto ouro que desvalorizou a moeda do Cairo. O poder, mistura de força militar com líderes locais, líderes locais. Os juízes dispensavam uma justiça, a burocracia mandava. África Negra do Sul, cidades muradas, Timbuktu e Djeni, Mansa, Musa do Mali, Mansa, Musa do Mali, Mansa, Musa do Mali. Mansa,
moça, moça. Foi em busca, em busca, em busca, em busca de santo lugar. Levou tanto ouro que desvalorizou a moeda do Cairu. O poder, mistura de força militar com líderes locais. Líderes locais. Os juízes dispensavam a justiça, a burocracia mandava. África, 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 África. Timbuktu e Jenny. Oh, oh. Mansa. Precisa de ajuda e orientação. Pois o homem confiou no próprio homem que precisa de ajuda e orientação. Como combater o desânimo? Confiemos no apoio. Ótia, dá ouvidos. Presta deveras atenção ao som. Continue no paraíso. Fique firme e estabeleça.
aquecido, a expectativa ansiosa de música, música. Mas o homem não quer acreditar em já. Não consegue enxergar que estamos em cima do nada. A terra girando em torno do sol, mas ele só enxerga o seu próprio mundo. Pois o homem é humano racional, não é um animal irracional. Medita no que ouve e no que vê, compreende o seu próprio ser. Uou! Foi realmente assim que tudo aconteceu. A resposta, a origem, homem. Jeová preparou o cenário pouco antes de abrir as cortinas. Se você viesse acompanhando, mas isso é vida real, não ficção. Não estamos sozinhos, isto e macacos não fazem perguntas. Seres humanos formulam perguntas. Pensamento, a linguagem, sentimento, conhecimento, a cultura. Mas caso se sinta afligido por erros passados, dance redenção batida. Estilo lulululu. Bom, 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 bom. Bem, bem, bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Aleluia.
já. Me persegui, porque eu fugi do cativeiro. Nesta vida, homem, não tenha medo. E tenha fé em Deus. E persegue, porque eu fugi do cativeiro nesta vida. Proclamarei a Já. Na na na.
sobre as coisas que há no fundo do mar. No fundo do mar. Eu peço até que me deixe em paz. Em paz. A minha paciência não aguenta mais. Uou, uou, reggae. A tradução mudou. Eu falo outra língua para aliviar. Entrega separação, se achando dono da razão, instigando contendas, entrega separação. Quando você guarda sua boca, sua língua, guarda sua alma das angústias. Quando você guarda sua boca, sua língua, guarda sua alma das angústias. Aquele que tem esse comportamento causa ira, amargura. Aquele que tem esse comportamento causa briga entre os amigos. Uou, uou, xalalalala, rebabé, babé. Uou, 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 xalalalala, rebabé, babé. Uou, uou, xalalalala, rebabé, babé. Uou, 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 xalalalala. O que é que você anda fazendo, falando mal do seu irmão? O que é que você anda fazendo, falando mal do seu irmão? Se achando dono da razão, instigando contendas, intriga, separação. Se achando dono da razão, instigando contendas, intriga, separação. Quando você guarda sua boca, sua língua, guarda sua alma das angústias. Quando você guarda sua boca, sua língua, guarda sua alma das angústias. Aquele que tem esse comportamento causa ira, amargura. Aquele que tem esse comportamento causa briga entre os amigos.
Veja como o dia está lindo. Levante agora e abra um sorriso. Sinta o sol batendo no seu rosto. Sinta a brisa desse lindo mar. Veja como o dia está lindo. Levante agora e abra um sorriso. Sinta o sol batendo no seu rosto. Sinta a brisa desse lindo mar. Desde a inocência de uma criança, valorize a vida que Deus te deu. Veja esse céu azul, o amor ao seu redor, eternamente viver, viver mais. Veja a inocência de uma criança, valorize a vida que Deus te deu. Veja esse céu azul, o amor ao seu redor, eternamente viver, viver mais. É tão bom sentir. Levante agora e abra um sorriso. Sinta o sol batendo no seu rosto. Sinta a brisa desse lindo mar. Veja como o dia está lindo. Levante agora e abra um sorriso. Sinta o sol batendo no seu rosto. Sinta a brisa desse lindo mar. Veja a inocência de uma criança. Valorize a vida que Deus te deu. Veja esse céu azul, o amor ao seu redor, eternamente viver, viver mais. Veja a inocência de uma criança. Valorize a vida que Deus te deu. Veja esse céu azul, o amor ao seu redor, eternamente viver, viver mais. É tão bom sentir amor. Paira no ar, paira no ar.
está tão frio sem você. A nossa paixão flutua, é tentador o teu balanço. E vou acreditar no sol de cada amanhecer. É inextinguível o nosso amor, o teu perfume paira no ar, paira no ar, paira no ar, paira no ar. Uou, uou, uou. Sulamita, tem raros encantos, meu amor. Quero estar contigo, por favor. Meu lindo sorriso me fez tão bem. Não quero viver de ilusão. Não quero sofrer de solidão. Desastres naturais, violência por toda parte, epidemias em geral. O terrorismo ameaçando o mundo, guerra civil, bombas nucleares, falta de amor. Milhões de pessoas sofrem com fome todos os dias. Será que o sistema se importa com você? Será que realmente se importa? Faria diferença se você soubesse o fim desse sistema babilônico. Bombas explodem em locais públicos. Olhem o cenário deste mundo. Falta de segurança, desastres naturais, violência por toda parte, epidemias em geral. O terrorismo ameaçando o mundo, guerra civil, bombas nucleares, falta de amor. Milhões de pessoas sofrem com fome todos os dias. Será que o sistema se importa com você? Será que realmente se importa? Faria diferença se você soubesse o fim desse sistema babilônico. Explodem em locais públicos. Olhem o cenário deste mundo. Falta de segurança, desastre natural, violência por toda parte, epidemias em geral. O terrorismo ameaçando o mundo, guerra civil, bombas nucleares, falta de amor. Milhões de pessoas sofrem com fome todos os dias. Será que o sistema se importa com você? Será que realmente se importa? Faria diferença se você soubesse o fim desse sistema babilônico.
felicidade nos olhos de uma criança. A vida sempre tem momentos de prazer. O coração sempre traz recordações de coisas na vida que você não pode mais ver. Sentir a verdade nos olhos de uma criança. A vida sempre tem momentos de prazer. O coração sempre traz recordações de coisas na vida que você não pode mais ver. Ai, que saudade daquele boneco no meu quarto. Meu Deus, como eu brincava. E você bem sabe como isto acontece. Criança não pode, criança não deve. Mas como isto foge? Mas como isto foge? Oi, sem pra questionar, o meu coração entristece. Mamãe não bate não. Olha, mamãe não bate não. Mamãe não bata não. Olha, mamãe não bate não. Viola,
verdade, liberdade de consciência. Uou, uou, uou. No toque da viola, uou, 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 uou. No toque da viola, uou, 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 uou. No toque da viola, uou, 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 uou. No toque da viola, uou, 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 uou. Deixa os problemas de lado. Se teu amigo vacilou, procure ajudar da melhor maneira. Oi, não, não deixe não a influência te dominar. A liberdade, liberdade de consciência. Uou, uou, uou. No toque da viola, uou, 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 uou. Viola, uou, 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 rolar. No toque da viola, uou, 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 rolar. No toque da viola, uou, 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 rolar.
sabemos. Eu sinto saudade, pois quando chega assim, com esse jeito especial, eu sei que ela quer dançar.
carpinteiro, de pedreiro, professor, de encanador. Trabalho de motorista, diarista, eletricista, dentista e vendedor. Trabalho do artesão, do cobrador, do pintor, do juiz, do advogado. Trabalho da mais de casa, do ferreiro, do costureiro, do padeiro e do mecânico. Sua profissão, seu trabalho. Sua profissão, seu trabalho. Carpinteiro, de pedreiro, professor, de encanador. Trabalho do motorista, diarista, eletricista, dentista e vendedor. Trabalho do artesão, do cobrador, do pintor, do juiz, do advogado. Trabalho do nas de casa, do ferreiro, do costureiro, do padeiro e do mecânico. Sua profissão, seu trabalho. Profissão, seu trabalho. Sinta só.
como governantes. Já traz um reino perfeito. Por favor, não chore, minha criança. Não se sinta só, o amor sempre ganha. Yeah.
Jefferson de Alameda. No baixo, Bruno Queiroz. DJ